joga, pô. Espera o jogo. Espera o jogo. Para trás, para trás! Levanta, levanta! Come on, come on.
Defende a tua beleza, Afonso! Rique! Tá rodado! Afonso! Afonso, Afonso! Tá bem, tá bem! Abre, Rick, abre! Tens de ir, Henrique! Sérgio está só! Sérgio, Sérgio, Sérgio! Thank you.
Pra aqui, pra aqui. Boa, boa, boa. Afonso. Mas quando? Henrique! Não para, Henrique!
Vai, espera. Mostra o jogo. Fora, André.